As coisinhas, detalhe. Então, uma cidadezinha, né? Caraca. Que tá 150 vai para 75, que tá de 59 centavos vai para 29 centavos, que é 3 dólares vai para 2 dólares, 50%. Você montar essas coisas aqui, muito bacana, né? 20 dólares, 20 dólares vai custar 10 dólares. Caraca, a igreja, 30 dólares, não é barato, mas é bonito, né? Só faz uns enfeites aqui que... Muito bonito. Joa. Cheiro de canela aqui é violento, hein? Umas coisas envelhecidas. Umas jardineiras aqui, ó. De Irlanda? É simplesinho, ó. Grande. Vai? Aqui tem tule. O que é tule? Olha. Muita coisa. Olha o tamanho da loja. As bolas de vidro, dá pra pôr as coisas dentro, não dá não? De vidro, de plástico, sei lá. Essa loja tem tudo e mais alguma coisa. Até essa tesoura aí, ó. Tipo cortar pizza. Preciso de um decalque? Tá aí, ó. Porto Rico. Muito adesivo, hein? Muito bonito, hein? Dá pra fazer uns trabalhos muito loucos, hein? A caixa. Uma mais bonita que a outra. As tesouras, tipo cortador de pizza, isso aqui corta pra caramba, hein? Aqui vende as facas também, óbvio, né? Impressora, 400 pau, tem que ser bom, né? Frames, molduras, todo tipo de frame. Esse quadro do Cubs aqui, quanto tá? Olha que bonito. Só tá mostrando, só não tem preço não. Só propaganda. Máquina. Quem gosta de máquina. Tem de 800, 1000. Olha isso. 1000. Conheço esse não. Tem de 190, 120. Tem uma de 500 aqui que lembra a Singer antiga, ó.
linhas, lã. Ali tem um corredor só de botão, lã, a todo lado. $10 o rolo, não sei, tem pouca linha aí, é grossa, né? Olha isso aqui. Textura boa da linha, hein? Olha essa espuma aqui. Tecido, pincel, tinta. Aqui da impressora. As pontas para impressão. Fita, corredor de fita. Os botões, botões, botões. É isso aí, estamos na Joan. Tem muita coisa, não dá para filmar tudo. Muita coisa. Tava procurando espuma. Muito bom. N tamanhos, quero ver a densidade agora. Madeira. É isso aí. É o tamanho da loja. Puxadores. Fora isso, tudo tem na internet também, né? Porque a loja é gigante na internet, né? Os tecidos aí, ó. Ele mandou ver isso aqui. É isso aí. Couro. Couro falsificado.